noite, falamos ao vivo do Espaço Loterias Caixa. Hoje tem sorteio da Quina, concurso 5.381, prêmio principal R$4.320.092,21. Confirmando o compromisso da Caixa com as ações de prevenção ao Covid-19 e o coronavírus, comunicamos que o sorteio está sendo realizado sem a presença de plateia aqui no Espaço Loterias Caixa, priorizando assim o bem-estar de todos. Você acompanha o sorteio da Quina com transmissão ao vivo pela Rede TV e também pelas redes sociais da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. E para validar todo o processo de preparação e o sorteio dessa noite, a gente conta com a presença de duas auditoras populares. Ao meu lado, a Simone Benetelli e a Suzene Camargo. Boa noite, muito obrigada. Desse outro lado, o Globo número 1 foi carregado com 80 bolas numeradas de 01 a 80 e serão sorteados 5 números. Então, bolas posicionadas, valendo! Globo girando, sua sorte girando, esse é o sorteio da Quina, concurso 5.381. Número 21. Prêmio principal, R$4.320.092,21. Número 33. Globo girando. Número 42. Vamos lá, vem aí mais um número. Número 20. E agora sim, a última bola. Número 10. Muito bem, vamos confirmar os 5 números sorteados. 21, 33, 42, 20 e 10. Por favor, senhoras auditoras, as senhoras confirmam os 5 números sorteados? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito bem, esse foi o sorteio da Quina. Eu vou ficando por aqui. Uma boa noite e boa sorte.